improvisação aqui nessa batida. É por isso que eu canto com o coração. Todas as vezes que eu mando minha rima, eu boto a vibe pra cima. E esses caras eu deixo na lona. Eu não percutia, mas você vai perder sua vida, porque cê tá indo Sodoma. Daí Sodoma, Gomorra, tá ligado? Meu parceiro já conheço mesmo, meu mano. Cê tá na gangorra, então cê prepara, meu mano. Cê tá ligado, meu parceiro, mano, que eu sou sem limite. Encaixando no beat, cê rima pro seu coração antes que o seu coração palpite. Mas eu sou um cavaleiro aqui do zodíaco. Cê rima com o coração desse jeito, vai ter um ataque cardíaco. De verdade é, irmão, até porque você vira meu fã. Não tá na gangorra, eu sou um saiyajin. Eu sou o Gohan, não preciso de Gan. Não precisa de Gan, mas tá ligado que eu vou te matar. Eu preciso de Gan, sem Rose, sua arma me atirar. Cê tá ligado, cuzão, que eu te mato na instrumental. Você basta, precisa de lona. Eu nunca precisei porque eu sou real. Você é real, mas cê não faz free. Então de uma vez e traz um arsenal. Já que cê é real, joga lá no Madrid. Ele quer até bala de flor, só que com as consequências ser arte. Alguns nascem pra ser rosa atômica, outros nascem pra ser rosa parte. Mas eu nasci rosa parte, mas mano, você quer o arsenal. Isso mesmo, meu parça, que eu passou agora. Você tá ligado que cê não é rival. Vou te matar, você não tá ligado. Meu parça, mano, que agora eu faço freestyle. Quer arsenal no instrumental. Você quer o meu flow, você quer punchline. Eu queria um freestyle, mas cê não mandou. Então que se foda, até porque tá ligado que eu mato os dois que atacou. Cê falou que não precisa de Gun ou de Rose. Que se foda, eu sou realismo. Cê não entendeu, é sem Gunza. Emily Rose conheceu o meu exorcismo. Esse é o seu exorcismo. Cê tá ligado que cê não é comadre. Então abra sua comanda que agora cê toma com o padre. Já você mandou eu jogar lá no Madrid. Não tem problema, cê não é da lista. Eu mato esses dois artistas, Pique, Vini e Júnior, sambando na cara e racista. Daquela forma, família, mais barulho pra esse round! Vamos animar, que essa é a primeira da segunda fase. É isso aí, jurados, em 3, 2, 1... Bumba e Hayato e Bumba, 1-0, certo? Quem terminou começa, né? É isso, mesmo. É isso aí, mas tá perdido automaticamente, já vai levantando a sua mão. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Momentito, os caras estão calculando. Vocês sabem, o bagulho é sério. Temos. Jurados em 3, 2, 1. 2-0, Hayato e Buma para a próxima fase. Mas muito barulho para Combo e Kainan!